Cirurgia plástica, né? Muitas mulheres têm vontade de fazer e mexe não só com uma estética, mas com a autoestima, devolvendo a alegria de viver para muitas mulheres e homens também. E eu estou aqui na Ever Beauty e converso nesse momento com o presidente, Dr. Urias Carrijo. Tudo bem, doutor? Tudo bem, Kézia, como é que vai? É um prazer tê-la aqui novamente. Obrigada por ter recebido a nossa equipe. A gente percebe realmente que a cirurgia plástica, o implante, né, faz a diferença, corrigindo, às vezes, algumas imperfeições no corpo. Para começarmos, vamos falar do implante da mama, né? Muitas mulheres, inclusive, é o campeão de cirurgia, não é verdade? Kézia, a implante mama é uma das cirurgias mais procuradas da cirurgia plástica, basicamente porque nós tivemos um avanço muito grande nas próteses, né? Hoje em dia nós já estamos na sexta geração de próteses de mama, muitas delas com vários revestimentos, com mais durabilidade, com formatos diferentes, com densidade muito semelhante à da mama. Então, ela alterna com a lipoaspiração como a campeã das cirurgias estéticas no mundo atual. Que maravilha! E olha, deixa bem mais bonitas as mulheres, realmente a gente tem que reconhecer. Vamos falar então os tipos de próteses. A gente está vendo aqui sobre a sua mesa alguns tipos. Quais são as mais modernas? Hoje as próteses são mais firmes, a gente percebe que elas modelam mais, né? Uhum. E tem uma densidade, a gente chama de gel de alta coesividade, densidade alta. Então ele tem formatos diferentes. E esse formato é importante, por quê? Porque ele pode se adaptar melhor ao tórax da paciente, as pacientes mais longilíneas, as que têm o tórax mais largo. Então nós temos formas, por exemplo, como essa prótese aqui, que é uma prótese mais baixa, perfil baixo, uhum. E temos uma prótese aqui de perfil moderado e temos perfis até mais altos. Tudo isso para, dependendo do tipo do caso, a gente indicar uma prótese mais precisa para determinados casos. Qual que é a idade, doutor? Às vezes tem moças que gostariam de fazer, né? E tem receio. Qual que é a idade ideal para se fazer uma cirurgia como essa? Mais ou menos em torno de 18 a 20 anos, nós temos uma formação completa da mama. E aí nós podemos julgar qual seria o tamanho mais interessante para cada caso. Sensibilidade, né? E às vezes até a amamentação. Ah, eu tenho medo de fazer agora e perder sensibilidade. Ou quando eu quiser amamentar meu filho, não vou conseguir. Existe esse problema ou não? É mito? Existem vários mitos em relação a essa cirurgia, né? Essa questão da sensibilidade, a sensibilidade realmente fica alterada por um tempo, mas é só o tempo do inchaço ir embora. A partir do momento que reabsorveu aquele inchaço, o impulso nervoso começa a ser transmitido de forma normal. Então, existe mesmo essa questão, existe um mito, por exemplo, que a via periareolar, que é aquela via em volta da areola, próximo do bico do peito, tira a sensibilidade de forma definitiva. Isso não é verdade, só fica alterado por um tempo, depois volta a sensibilidade. E como a prótese é colocada embaixo da glândula mamária, ela não atrapalha em absolutamente nada a amamentação. Todas as mulheres podem amamentar sem nenhum problema. Doutor, pernas tortas, até mesmo finas, existe solução também com implantes? Sim, existem vários tipos de implantes, né? Implante de panturrilha, por exemplo, esse implante que eu tenho aqui à mão, é um implante de panturrilha. Maravilha. Ele serve para dar volume, uhum. Principalmente na parte interna. Ela é colocada numa incisão bem pequena na região poplite, ou seja, atrás do joelho, e ela serve para ocultar, para diminuir esse espaço que nós vemos em alguns pacientes, algumas mulheres e homens que têm esse vão entre as pernas. É verdade. E olha que fica bonito, né, o resultado, né, doutor? É verdade. Doutor, as pessoas se preocupam, né? Quanto tempo eu posso voltar a trabalhar, até mesmo dirigir? Olha, eu entendo que se o paciente faz os pós-operatórios iniciais, os primeiros dias, de uma forma bem tranquila, em termos de tempo, nós poderíamos considerar 2 a 3 semanas para voltar a dirigir. O ideal é usar o bom senso e não fazer movimentos muito bruscos, nem pegar muito peso, por exemplo. Não aconselharíamos, por exemplo, carregar malas, carregar pesos maiores que 5 quilos antes desse período. Mas eu entendo que 15 a 20 dias é possível voltar a dirigir tranquilamente. Para finalizar, o bumbum. Muitas mulheres têm um desejo de ter um bumbum bonito, é, né? Verdade. A prótese deixa sem um ar artificial, doutor? Fica realmente natural? Fica natural, quer dizer, porque a técnica hoje que nós fazemos é dentro do músculo glúteo máximo. Ou seja, nós abrimos o músculo como se fosse um sanduíche, um pão de sanduíche, e colocamos a prótese dentro do músculo. Então, dessa forma, a paciente consegue andar, fazer esporte, sentar e normalmente sem nenhum problema, e é impossível ver a prótese, é impossível ver que ela colocou uma prótese de glúteo. Ok. Doutor, eu quero agradecer a sua participação conosco aqui no programa.
Obrigado por ter recebido a nossa equipe. Kézia, muito obrigado mais uma vez pela oportunidade e sempre que estiver no convite eu agradeço, com certeza. Bom, e nós agradecemos a Everbuild por ter recebido a nossa equipe aqui, tirar as nossas dúvidas, mas se você tem alguma dúvida, o telefone aparece na tela para você e você pode também acessar o site www.everbuild.com.br e tire suas dúvidas.